ó. Jurei, agora vai também. Ele sabe quem foi o game. Falta 3 kills pra pegar a mirinha. Agora. 90 metros da minha posição. Mas o cara mandou bem. Corvinho? Blindado lá. É, ah, não, velho! Que doido! Esse cara me morreu muito de besta, velho. Joga na. Não, ainda não tem. Não vi que tinha mais um. Consertor de área da sombra aos poucos. Nossa! Dois lá. Delay, puxa, mano. Aqui.
Realmente um time bonito. Calma, velho! Calma! Tiozeira! Eu adoro essa skin desse personagem, cara, que é um tiozão nesse jogo. Setor de alta segurança. Juninho, José Márcio, muito bem-vindo ao canal! Os dois objetivos foram roubados.